Cruzada, para quem não sabe, é um conjunto habitacional de 10 prédios. Segundo o censo de 2010, tem 6 mil habitantes. A gente fez os últimos cálculos agora. A gente entende que tem mais ou menos uns 4 mil habitantes, maior parte da população negra, de baixa escolaridade. O projeto do Helder não era só deixar as pessoas aqui, sim potencializar essas pessoas, instruir. Teve projetos de alguns cursos aqui, enfim, potencializar essa galera para se manter nesse bairro Leblon, que é um dos bairros mais nobres do Rio de Janeiro. E ao longo do tempo, esse projeto foi se perdendo, né? Os moradores da Cruzada muitas das vezes ficou sem direção. A Cruzada nunca conseguiu dar um passo à frente por questões realmente de estrutura mesmo, né? A população de baixa renda, baixa escolaridade, quem consegue se sobressair daqui não fica aqui, sai da comunidade, então tem poucas referências. Infelizmente, as referências são as pessoas que estão sempre vendendo drogas, né? Que aí as crianças que crescem, os adolescentes que crescem, enxergam isso como possível esperança, né, de se sobressair dentro da comunidade. A gente é muito oprimido pelo bairro, né? A gente não tem sentimento de pertencimento. Por muito tempo, eu tinha vergonha de dizer que era da Cruzada São Sebastião. Não só eu, a maioria daqui. A Cruzada era considerada, e é ainda, considerada o câncer do Leblon. Quem quer bater no peito e dizer que mora no câncer no Leblon? Tá entendendo? E aí alguns movimentos sociais, né, algumas lideranças sempre se mobilizam para tentar fazer alguma coisa, para fazer que essa galera se enxergue. Sou nascido e criado na Cruzada. Eu falo que sou um cara privilegiado. Por que que eu sou privilegiado? Porque eu tive uma referência dentro de casa. Essa referência era o meu primo, que já jogava basquete. Porque os garotos que cresceram comigo, a referência era os caras que vendiam droga. E eu comecei a ver os treinos do meu primo cedo. Com 5 anos já assisti os treinos. E com 7 anos eu já estava treinando já. E isso fez uma grande diferença.
Então as crianças começaram a assistir e a gente pensando, pô, por que que a gente não chega mais cedo e a gente monta uma escolinha que é melhor as crianças ficarem aqui na escolinha aprendendo a basquete do que ficar lá fora onde as drogas, o tráfico está sempre seduzindo elas. Depois a gente foi entendendo que essas crianças foram desenvolvendo e a gente começou a dividir por turma, aí foram vendo algumas com talento, a gente começou a indicar para clube. Outros conseguiram bolsas em escolas privadas para jogar basquete. Eles iam estar lá representando a gente aqui da Cruzada, né? E isso aí foi um processo de multiplicação, né? A mesma coisa que o basquete ofereceu para mim, muitas oportunidades, estão começando a estar oferecendo para essas crianças. Minha vida se resume ao basquete, né? Desde 7 anos eu tô aqui no projeto. Eu comecei como aluno desde o primeiro ano que o projeto existe, né? Com 2 semanas de projeto eu entrei. Nascido e criado aqui na Cruzada, entendeu? A Cruzada sempre foi um celeiro de esportistas, né? Eu participei de vários campeonatos, pude ter oportunidade de virar jogador profissional. Infelizmente não aconteceu, mas pude participar de seleções, viajei para praticamente todos os estados do Brasil jogando basquete. Mas sempre quando dava, eu estava aqui jogando. E tem 7 anos que eu comecei a dar aula. Tem uma galera que se tornou referência, porque antes da referência era o Wagner, né? Hoje em dia a gente tem muitos garotos, né? São novos, né? E viraram referências por causa do projeto. E eu sou uma... Eu não me vejo como essa referência, mas as pessoas veem. E isso é super interessante, porque eu acho que nunca trabalhei nesse intuito de ser referência em relação a alguma coisa. Sempre gostei de fazer, porque ali a gente não é só professor de basquete. Ali a gente é psicólogo, pai, tio, irmão. Enfim, então é uma responsabilidade muito grande. Que nunca teve o objetivo de formar nenhum profissional de basquete. Se virar, beleza, mas já viraram alguns, né? Mas o objetivo nunca é esse. Nosso objetivo é formar garotos de bem de verdade, que possam trabalhar, que possam estudar. Eu sou um reflexo disso, inclusive, que eu tô fazendo uma faculdade através do projeto. O basquete, na verdade, é o mais fácil ali, entendeu? O nosso objetivo é... O que que você quer fazer? Ah, tem conhecimento nisso? Então vamos tentar te ajudar nisso. Nem sempre a gente consegue, mas da maioria das vezes sim, entendeu? Então o basquete é só um caminho para você seguir ali, para você ter uma oportunidade de vida. Porque a gente sabe como é que funciona para a galera que é da periferia aqui no Brasil. Então se a gente não se ajudar, fica difícil. O esporte realmente muda vidas. Muda a vida, mudou a minha, sabe? Mudou de dezenas, centenas de crianças que passaram no projeto. Mas se a gente quer realmente mudar a estrutura social do Rio de Janeiro, a gente tem que inserir educação e cultura. É muito importante, porque talvez aquele horário ali que a criança tem para estar ali naquele espaço, né, é o único horário que vai ter uma pessoa para escutar, para dar atenção. Todas as áreas que a gente atua é um espaço de acolhimento. Não é simplesmente estar ali, vai fazer uma arte e vai embora. Vamos dar um tempo da ciranda? Não tem uma ideia melhor. Vamos fazer ciranda sem mão. Roda, vai, roda aí, roda. Olha o plano, Muita sorte, não tem, hein? Quero dar mais um presente, vambora? Número 17. Ah, 16, eu não paro? Ei, todo mundo dando bola pra mãe, né?
Eles querem amizade, pô. Vambora! Número 8! A gente realmente tá tentando entender os problemas que essa criança tem, esse adolescente tem, e a gente tenta resolver. Uma das coisas da construção desse trabalho multidisciplinar do Basquete Cruzada, que é importante ressaltar, é esse trabalho da coletividade, né? Da interdisciplinaridade. Então, a gente tem a psicologia, a pedagogia, a assistência social e a validação dos gestores e dos professores quanto à importância dos trabalhos. Isso é um grande diferencial, porque aí a gente consegue construir coletivamente e pensar em estratégias de ampliação. Nossa atuação é cuidar do ser humano. Se ele gosta do esporte, ele vai ser cuidado no esporte. Né? Se ele gosta da educação, ele vai ser cuidado lá. Se ele gosta da cultura, ele vai ser cuidado lá. O que é cuidar? A gente não só se importa com ele dentro da quadra, ou dentro da sala. A gente se importa com ele fora. Por isso que o cadastro social, né, o trabalho da assistente social, é muito importante e... Para mim, tem que servir de modelo para todos os projetos sociais, todos os movimentos sociais têm que ter. Por quê? Vou dar um exemplo. Um dos nossos atletas está muito raivoso dentro da quadra, está trazendo problema para outros alunos. E vai sentar com a psicóloga. O psicólogo vai detectar, vai sentar com a assistente social, e a assistente social vai saber qual o real motivo dentro da casa dele. E aí senta com a família para realmente resolver o problema. Então a gente está realmente cuidando. A minha avó veio morar aqui, minha mãe e minha tia nasceram aqui. Eu também, consequentemente. E aos 6 meses eu fui morar em Queimadas, né, que é bem longe. Depois de um tempo eu fui rodando vários lugares e quando eu tinha mais ou menos uns 10 anos eu voltei pra cá. Eu sempre fui muito apta ao esporte, assim, eu sempre gostei muito de me movimentar. Então eu sempre procurava fazer muita coisa pra me manter ocupada. E eu fazia judô, que era no espaço do basquete, só que do lado de fora, assim, sabe? Aí meu primo começou a fazer basquete, ele é 2 anos mais novo que eu. Eu me interessei e comecei a fazer basquete e judô. E aí depois de um tempo eu parei o judô e continuei fazendo só o basquete. Então, eu sou nascido e criado no Vidigal, morro vizinho aqui da Cruzada. Eu estudei praticamente em todas as escolas do Vidigal e comecei a estudar fora daqui da área. Que eu conheci um amigo que também era do Vidigal e já jogava basquete. E com esse, a gente andando junto sempre, acabei me interessando muito. Aí eu quis aprender. Aí ele me explicou, mano, eu tô fazendo basquete na Cruzada, tal, tal, tal. Eles dão aula lá, é de graça, só você aparecer tal, tal, tal horário. Eu falei, pô, beleza. Primeiro dia de treino, meu irmão me levou e tal. Tava lá já sentadinho, amarrando meu tênis, com uniformezinho, preparado. Fui em busca da bola, poder saber se ela é pesada, se não era pesada. Aí peguei a bola, vi que era um peso meio que naturalzinho, pra te segurar, tranquilo. Só que aí eu, baixinho, magrinho, eu olhei pra cesta. Falei, como que eu vou conseguir jogar aquela bola ali? E como que ela vai entrar? A bola, eu acho que a bola é maior do que o aro, como que ela entra? E eu, tipo, isso na minha cabeça, eu pensando, falei, ah, quer saber? Eu vou jogar. Peguei a bola, dei um kick, aí olhei pra cesta, falei, agora. Nessa que eu joguei, a bola foi. Aí passa aquela imagem lá, lenta, igual na televisão. A bola indo lenta, lenta, lenta.
Só que eu não era tão bom assim pra ela cair já direto. Aí bateu na tabela, deu um giro, deu outro giro, aí a bola caiu. Eu falei, ai. Aí eu chamei meu irmão, falei, Yuri, mas a bola não é maior do que o aro? Aí ele, não, tá maluco, cara? A questão maior foi o acolhimento, porque quando você entrava na quadra, a rapaziada te tratava da mesma forma e tinham uma atenção com você quando você era novo. Tipo, eles entendem que você vai errar porque você acabou de chegar, eles entendem que tipo, vão te explicar as paradas porque você não entende do basquete ainda. Então, acho que esse acolhimento foi essencial. E não só dentro de quadra, mas como fora também, porque a relação que a gente tem como um time fora de quadra também era muito diferente. A gente fazia diversos eventos junto, a gente tinha várias ações sociais que todo mundo ia, então a gente estava todo momento junto. Eu sempre fui muito quietinha, eu sempre ficava muito na minha, e foi por muito tempo assim, com os meus amigos eu sempre fui muito extrovertida, mas eu tinha essa dificuldade em socializar, sabe? Em chegar em pessoas diferentes, em conversar com pessoas diferentes, sempre ficava sem graça. E o basquete tem muita questão do contato, muita questão do coletivo mesmo. Você começa a conhecer outras pessoas diferentes. Quando você joga com outros times, você conhece as pessoas de outros times. O João que entrou no projeto, o Joãozinho que entrou no projeto, era um baixinho, magrinho, todo tímido, que só ficava no canto dele, junto com o irmão, grudado com o irmão. Fazia o que o irmão fazia. E não abria a boca pra nada. Só pegava a bola e ficava no cantinho, tentando arremessar no canto dele. No basquete cruzado, foi me ajudando a me desenvolver isso, tipo, a me falar mais, a me comunicar mais, ser mais comunicativo com a pessoa. Pra hoje eu tô fazendo essa entrevista aqui, foi graças ao basquete cruzado também. Eu estudei a minha vida inteira em escola pública, até o nono ano, né? E quando chega o nono ano que a gente vai virar para o ensino médio, a gente começa a fazer prova, teste para federal, essas coisas. E eu estava muito preocupada com isso, né? Porque o ensino médio é um salto, assim, né? Sua vida. E o basquete, assim, sempre me ajudou em pensar nisso, sabe? Tem a psicopedagoga. Porque sair da escola pública para ir para uma escola particular é um nível muito diferente, é um abismo que tem, sabe? Porque o ensino público, querendo ou não, hoje em dia, ele não é tão bom quanto de uma escola particular. Mas eu tive muito medo de como agir na escola. Quando a gente está fora com pessoas que vão estar o tempo inteiro te olhando diferente, porque você estudava em escola pública, entendeu? Traz um certo medo. Porque, querendo ou não, a gente acaba ligando pro que as pessoas pensam da gente. Não só pelo que elas pensam, mas como elas vão tratar a gente também. Tive essa dificuldade, mas eu consegui me adaptar muito bem. Graças ao basquete cruzado. Ali no projeto, na época era o Wagner mais presente com a gente. E, tipo, ele não separava ninguém de tipo, ah, você quer, você não quer. Ele tratava todo mundo ali igualmente. Tanto se você queria virar atleta ou não, certo? Mas ele percebia de quem ali queria mais, quem queria buscar mais. Foi uma mudança de chave pra mim. Foi tipo, esse momento que eu quero agora me focar, treinar, poder crescer e virar o profissional futuramente que eu quero. E ao decorrer do ano, foi tipo, melhorando, ganhando destaques, sendo campeão seguidamente, nenhum ano eu perdi. E, tipo, pra mim isso foi absurdamente mágico, foi incrível. Eu posso dizer que é um sonho ainda. Tô sonhando que futuramente eu consiga chegar no time europeu, ou até mesmo começar a ingressar no time de NBB, que é o profissional aqui. E sei que não está longe disso acontecer, pode
ser a qualquer momento. E eu tô treinando em busca... e chegar em busca disso, certo? Pra meio que meu sonho se realizar. Desde de pequeno, eu sempre tive um sonho de ter minha própria marca. Eu via muito o mundo do rap, do hip hop, assistia muitos clipes, eu gostava muito de me vestir bem. Sempre me importei muito com minha aparência. Quando eu entrei no Basquete Cruzada, eu não tinha ideia de fazer uma faculdade, porque eu não tinha muito essa direção ainda, eu estava muito indeciso. Até que a Renata falou que tinha oportunidades de a gente de conseguir colocar algumas pessoas dentro da faculdade. Aí eles me selecionaram, eu falei, mano, agora eu vou ter que decidir o que eu vou fazer. Eu vou escolher moda porque vai ser bom pra marca, vai ser bom pra desenvolver a parada. Quero ter muito a minha marca, eu quero muito fazer uma roupa, vender, rapaziada, usar, andar, tipo, andar do mesmo jeito que eu ando, tá ligado? Tipo, e impor um estilo. Eu tenho uma base de uma marca que se chama Traje, que é uma gíria para quem vem de favela de trajado. O que é trajado? Quando você fala pro menor, fala assim, pô, menor, você tá trajadão, que você tá bem vestido. Então sempre todo mundo bem vestido, então é traje de trajado. A gente tá... é uma marca nova, então a gente tá enfrentando alguns problemas para poder lançar. Mas a gente tá em construção ainda, vamos dizer assim. Aí eu tô tentando botar esse projeto para frente. Eu penso muito em fazer faculdade, fisioterapia ou algo na área da saúde, para trazer para dentro do projeto mais uma opção, sabe? Penso muito nisso, em trabalhar normalmente, fora do projeto, e ajudar aqui também, sabe? Em questão, se eu fizer, por exemplo, eu fazendo curso de fisioterapia, me formando, eu vou ajudar no Basquete Cruzado. Eu tenho isso em mente. Eu desejo muito que o Basquete Cruzado seja um projeto para ser implantado em outras comunidades. Um exemplo, sabe? Claro que respeitando as dificuldades de cada comunidade, as lideranças realmente entendem o que é bom aqui para Cruzado, de repente não serve ali para Rocinha, então tem outras demandas lá e a gente precisa entender isso. Mas o essencial é a gente levar esporte e educação de qualidade e levar cultura para essas pessoas. Ter uma equipe multidisciplinar é muito importante, pedagoga, assistente social, psicóloga, é muito importante, né? E se a gente conseguir fazer um trabalho sério com tudo isso envolvido, é lógico que a gente consegue mudar não só a estrutura social das comunidades, mas do Rio de Janeiro todo. Esse projeto e projetos como esse são essenciais para a construção de uma cultura mais pautada na diversidade e no respeito e menos violência, assim. Acho que o tema da violência hoje, ele atravessa a nossa cultura como um todo, mas nas dinâmicas das comunidades tem uma certa normatização diante desse tema. Então, projetos em que a gente tem a pauta do tema do cuidado, eles são essenciais para uma ampliação e reflexão sobre cooperação, respeito, empatia e amor. Nossa, eu falei bonito. Muito bom. Põe essa parte. Eu posso dizer que o projeto pode se chamar de uma escola, pode se chamar de uma família. Dali você pode chegar uma criança e sair como um homem ou uma mulher já fortalecida, porque vai te ensinar a sobreviver a vida, sabe? Acho que hoje em dia, analisando tudo que eu já passei com o Basquete Cruzado, o Basquete Cruzado pra mim foi o caminho. Tipo, eu encontrei um caminho de luta, de consciência, de lutar pelo próximo. O Basquete Cruzado pra mim é isso, é um caminho, é acolhimento, é família. A gente não consegue mudar o mundo, né? Mas se a gente mudar uma pessoa, tá bom, né? E eu mudo uma pessoa todo dia, eu tenho certeza. Então, vale muito a pena. Vale muito a pena porque breve vão ser eles que vão estar passando isso para os menores, para os mais novos, entendeu?
quando eu entrei no basquete, eu era um mundo totalmente novo para mim. E as pessoas do projeto, os atletas mais velhos, que tinham essa responsabilidade de ajudar com as crianças, me abraçaram muito, sabe? Me senti tão acolhida, sabe? E aí, quando eu vejo essas crianças entrando assim, eu falo, cara, eu fui essa criança, sabe? Eu fui essa criança que tá correndo pra lá e pra cá e tá me enlouquecendo, falando, para, fica sentada, sabe? Aí, às vezes, eu tô andando aqui e as crianças vêm me cumprimentar e falam comigo, me chama de tia. Mas faz parte, né? Mas eu acho, sabe, eu acho que é super tocante isso pra mim, porque eu me vejo nas crianças, sabe? Eu já fui aquela criança. E hoje eu tô acolhendo elas. Isso é muito importante pra mim.